entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem quiser que conte outra. Tu és divina e graciosa, estátua majestosa do amor, por Deus esculturada e formada com ardor da alma da mais linda flor de mais ativo olor que na vida é preferida pelo beija-flor. A trama da novela conta a história de Candoca, Tertulinho e Zé Paulinho.